lutei com garra, mas vi minha vida tão devastada quando meus segredos me tiraram pessoas que eu podia confiar. Eu fui na direção errada e não posso voltar. Mas o que eu quebrei em nós eu quero consertar. Algo dentro de mim grita que não é o fim, pois nada vai poder calar o som da nossa voz. Todas as cores na minha cabeça eu desbotei. Fui dura no momento errado, eu não facilitei. A música que nós deixamos de escrever, ela deve soar como o som da nossa voz.